Oi, oi pessoal, como vocês estão? Começando mais um vídeo aqui no canal, o primeiro vídeo de 2024. E aproveitar, né, para desejar a vocês feliz ano novo. Hoje é segunda-feira e eu decidi começar já a semana assim, gravando aqui para vocês. Tô morrendo de saudade de compartilhar minha rotina aqui, mas assim, eu senti a necessidade de parar um pouquinho, principalmente no final de ano, que é muita correria. Eu tinha pouco tempo, né, o Rael tava com 3 meses, agora ele já tá com 4. Passa muito, muito rápido, mas assim, eu não tava conseguindo me adaptar, sabe, com a rotina. E aí eu fiquei uma semana aqui, eu tava lá na casa dos meus pais, depois eu vim pra cá, fiquei uma semana aqui. Eu trouxe até minha sobrinha junto comigo, e nessa semana eu consegui ver como que seria a dinâmica da casa, sabe, comigo, com o Rael, enfim. E aí sim, eu falei assim, não, agora eu vou retornar aos vídeos, e aí eu vou compartilhando tudo com vocês. E gente, falando, né, de 2024, assim, eu amo essa sensação de recomeço, sabe? Muita gente fala que não muda nada, que passou do dia 31 pro dia 1º é a mesma coisa e tudo mais. Realmente não muda nada, não é o ano que vai fazer mudar, né? É aqui, a mente da gente, tipo, de pensar assim, não, vão aproveitar que começou o ano e vão fazer diferente agora, vão incluir novos hábitos, incluir novas coisas. Então, eu particularmente amo essa sensação, assim, de recomeço. E aproveito para poder incluir várias coisas assim que eu tava deixando de lado, entendeu? Então, uma dica que eu dou aí para vocês, não olhe que é só mais um dia qualquer, mas sim como nova oportunidade para você incluir novos hábitos. Então, a dinâmica daqui de casa vocês vão acompanhando aí, né? Vão vendo como que vai ser aos pouquinhos, ao longo dos vídeos. Porém, eu já acordei, fiz isso daí ligado no 220, fiz um bocado de coisa aqui já. E toda a sonequinha do Rael, que tá durando agora 45 minutos, muito rápido, meu Deus do céu. Eu aproveito e faço uma coisinha, entendeu? Então, eu tomo café da manhã junto com ele, quando ele tá tranquilo, isso ajuda demais. E aí depois eu já aproveito pra poder fazer meu exercício. A primeira coisa que eu faço do dia agora é meu devocional, é o tempinho que eu tenho com Deus. Uma coisa que eu já queria incluir. Enfim, gente, não vou ficar falando muito aqui agora, porque senão vou falar tudo nesse vídeo e ele vai ficar gigante só de falar azado aqui. Vamos lá, porque senão daqui a pouco o garotinho acorda e eu não consigo fazer nada. Gente, finalizei. Eu filmei pro Instagram. Inclusive, eu tô compartilhando um pouco mais sobre a minha rotina lá no Instagram. Pra quem não me acompanha, eu vou estar deixando o Instagram aqui. Não prometo todos os dias lá, porque quando eu tô gravando aqui pelo YouTube, eu não consigo gravar lá. Igual hoje eu gravei um exercício, então vai estar na vertical, do mesmo jeitinho, vou compartilhar aqui com vocês. E assim, acho que o Raelzinho já tá acordando. Vou pegar ele ali, gente. Tem uma hora que eu falei assim, eu preciso sobreviver. O Rael precisa de mim. Parece que a gente vai morrer, mas tá feito. E antes, no comecinho, eu ficava com medo dele acordar. Então, tipo assim, eu não começava a fazer o exercício, sabe? Eu pensava em começar e falava, mas se ele acordar? E depois eu falei, gente, vou começar. Se ele acordar, eu lá pego ele, coloco ele aqui, tento continuar e vão tocando. Mas parece que ele tá acordando. E graças a Deus agora ele acorda bem calminho, fica esperando eu pegar ele lá no berço. Tem dia que ele acorda chorando, aí eu sei que é muita fome que ele tá. Mas é isso, finalizado com sucesso, graças a Deus, nossa, muito bom essa sensação.
faça um exercício, coloca aí para 2024 nos planos de vocês. Se você não começou ainda a fazer atividade física, começa. E quando eu falo fazer atividade física, gente, é o que vocês gostam, sabe? Pode ser corrida, às vezes você vai identificar mais, dança, futebol, vôlei, enfim, tem vários, inúmeros esportes, natação, que são ótimos assim. Eu me identifiquei com esses treinos em casa e não abro mão. Então, assim, uma dica aí que eu dou pra vocês que vale ouro, hein? Já começa o ano desse jeitinho. Meu Deus, chega esse horário do dia, já tô mega descabelada, toda suada. Mas eu finalizei aqui a cozinha já, só falta varrer e passar pano. O Raelzinho acordou de novo, ele tá tendo uma soneca muito curta agora. Mas assim, ele tá querendo dormir toda hora, sabe? Então nos intervalos eu fico com ele, na hora que ele vai dormir eu aproveito e faço alguma coisa e eu faço assim correndo. Aí no final eu tô assim, desse jeito. Então, como que ficou aqui a divisão, né? Como que eu me organizei? Ainda tem muita coisa ainda pra eu poder organizar, mas a princípio, assim, das coisas mais importantes, eu tô conseguindo pontuar agora, né? As coisas que são mais importantes, que valem mais, que tomam mais tempo da gente, colocando, assim, em primeiro lugar. E uma coisa que eu até vou aproveitar pra falar aqui, eu falei com o pessoal lá do Instagram, que, assim, depois que o Rael chegou, eu consegui colocar as coisas mesmo como prioridade, sabe? O que realmente importa. Então, assim, eu consigo ter um momento a mais de qualidade com ele, sem preocupar com casa, que antes a casa tinha que estar limpa em primeiro lugar e, tipo assim, se ela ficasse suja, eu dormisse com ela suja um pouquinho ali, eu já ficava doida. E hoje não, eu vejo que dá pra ficar pra depois, sabe? Aproveito o momento com ele, porque ele vai crescer, vai passar esse tempo e eu não vou ter esse momento de volta. E casa é todo dia, toda hora, todo momento, tem um negócio ali pra eu poder fazer. Enfim, eu tô com esse pensamento, então, assim, eu tô conseguindo me organizar melhor. Aqui ficou, assim, na segunda-feira,
eu pego e dou uma manutenção na cozinha, para poder dar uma atenção a mais para ela, limpar algumas coisas assim que a gente vai deixando para depois, entendeu? Então, o armário eu tinha limpado semana passada, a geladeira também, até o armário do fogão eu tinha limpado. Porém, as coisas que eu vejo que precisa limpar, eu já vou limpando para não acumular também, né? E depois, na hora que eu for limpar, não tá aquela montoeira de coisa. Então, foi isso que eu precisei fazer aqui hoje, que eu mostrei para vocês. Agora só falta varrer e passar pano. Nós dois estamos de banho tomado, prontinho para ir ali no posto de saúde para ele tomar a vacina. Não vou gravar mais para vocês, vou finalizar o vídeo por aqui. Eu não sei como que vai ser a reação dele, então eu vou dar atenção para ele. Depois eu conto para vocês como que foi. E é isso, gente. Esse foi o nosso comecinho de dia aí. Acho que agora já vai dar 3 horas da tarde, um pouco da manhã, um pouco da tarde. Eu compartilhei aí com vocês. Raia já tá com sono. Então, eu não sei como que vai ser a reação dele, né? Vai misturar sono, parece que o dentinho dele também tá nascendo. Então, ele tá bem nervoso. Que cara que é esse, filho? Então, ele tá bem nervosinho. Já tá suando, gente. Ele tá muito calorento, tá muito quente aqui. Vou levar ele só de bodezinho mesmo, né, filho? Só de bodezinho. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de clicar no gostei, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, e deixa aqui um comentário também. A gente gravar com o bebê no colo é muito difícil, muito complicado. E é isso, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!